The centre-right Social Democrat-led Democratic Alliance beat the Socialist Party for the first time in 8 years, but have little chance of forming a majority. Portugal's political future is hanging in the balance after a general election Sunday, an unprecedented surge in support for a populist party that finished third left the two moderate mainstream parties without a majority. Em relação ao resultado, vamos ver o que é que nos vai esperar, porque é uma margem muito curta, eles são capazes de não chegar a nenhum acordo. Esperemos que não tenhamos proximamente, no próximo ano, novamente eleições. É esse o meu receio. Temos que ver o que é que vai acontecer daqui para a frente. Se há empate, se não há empate, se vão buscar o Chega, se não vão buscar o Chega. É uma preocupação que eu, como velha, tenho. Veremos o que acontece. Estou à espera. Quem é que é o corajoso que se chega à frente? Tenho algum receio do que a ascensão do partido do Chega possa vir a significar e as consequências que pode ter no nosso país. Também não sei muito o que esperar da Aliança Democrática. Acho que pronto, foi um resultado muito perto do resultado do PS e acho que foi maioritariamente voto útil, portanto, pelo menos eu sinto que não sou a única que estou um bocadinho sem perceber o que propostas é que eles podem vir a implementar e pronto, não sei, acho que a ascensão da direita assusta um bocadinho. Pelo menos os jovens e os meus colegas com quem eu tenho falado sobre isto parecem um pouco assustados. Uma boa forma de provavelmente esvaziar o Chega seria fazer a própria coligação, mesmo de governo, porque deste modo a primeira figura do Estado seria sempre a AD, seria sempre Luís Montenegro, e o Chega estaria esvaziado da sua relevância que agora tem, a qual tem agora muito mais, por ser uma peça fundamental na linha política nacional. Vamos chegar a aguardar a formação do governo e a decisão do presidente. Os portugueses parecem preocupados com a estabilidade do país e não antevêm que destas eleições saia uma solução de governo de longo prazo. Ainda assim, esperam não ter de ir a votos novamente daqui a um ano. Joana Marão Carvalho, para a Euronews, em Lisboa.